Meu Brasil, bombou na net, se bombou na net, a gente passa aqui na telinha do Madeirada Brasil. E vamos pros vídeos de hoje. Vamos pro vídeo de hoje, né? O vídeo de hoje é, né, uma notícia muito boa, né, gente? Uma bomba atômica que a gente vai trazer aqui, né? Uma investigação do Ministério Público de São Paulo mostra que várias prefeituras de extrema-direita, né, onde o bolsonarismo chega, a destruição, a gente sabe que essa extrema-direita não tá pra brincadeira. Eles gostam de acusar as pessoas do que eles são capazes de fazer, né? Então, assim, o Ministério Público mostrou que várias prefeituras de extrema-direita do estado de São Paulo estão envolvidas com organizações criminosas, né? E aí é muito são patriotas do crime, né, gente? Muito triste a gente ver essa extrema-direita que não tá aí para combater corrupção, não tá aí para combater nada, tá para ser mais corrupto do que o Brasil jamais viu, né, gente? A corrupção dessa extrema-direita. Ele só tem o discurso bonito, o discurso fácil, mas a gente sabe que na verdade eles estão aí para matar, roubar e destruir. Vou passar aqui o vídeo aqui e vamos ver junto aqui o vídeo, né? Daqui da reportagem. Vou passar aqui. Jornal Nacional. O de São Paulo descobriu que o PCC pagava propina a funcionários de prefeituras paulistas. Eles chegavam a escrever os editais para que os bandidos ganhassem licitações. Os promotores afirmam que o esquema de fraude em licitações envolvia 18 cidades da região metropolitana de São Paulo, da Baixada Santista e do interior. Os contratos assinados nos últimos anos somam mais de 200 milhões de reais. Na semana passada, policiais e promotores cumpriram 15 mandados de prisão. 3 vereadores estão presos. O empresário Wagner Borges Dias, que está foragido, é apontado como chefe desse esquema criminoso. No celular de Wagner, os investigadores encontraram fotos e vídeos de armas e munições. O dinheiro ficava escondido em cofres e dentro do carro. Ao analisar o quadro societário das empresas ligadas a Wagner, os promotores descobriram os nomes de integrantes do PCC. Entre eles, Márcio Zeca da Silva. Em 2021, ele foi flagrado com 200 porções de cocaína escondidas no fundo falso de um carro de luxo. 2 anos depois, em 2023, a justiça condenou Márcio, um ex-vereador e outras 6 pessoas por organização criminosa. O grupo era acusado de usar uma cooperativa de vans que atuava no transporte público de Suzano, na Grande São Paulo, para lavar dinheiro do PCC. Era o público de São Paulo. Então, assim, né, gente, a gente vê, né, que onde essa extrema-direita chega, onde ela governa, aqui mesmo, aqui não, né, no Rio, no Santa Catarina, já são 22 prefeitos, parece até brincadeira, parece que a gente tá falando, porque é o número de Bolsonaro, mas não é, 22 prefeitos foi preso por corrupção, agora esse esquema aí envolvendo prefeitura de extrema direita. Então, assim, a gente vê que esse discurso fácil da extrema direita é combate à corrupção, mas na verdade eles são os corruptos mesmo. Que se não existisse essa extrema-direita com esse discurso aí fácil, a gente não tinha tanto deputado lá, deputado que matou gente bêbado, que espanca mulher, que bate mulher, tanto absurdo, que eles fazem tanto absurdo, né, como Gabriel Monteiro, da Cunha, aquele tanto de gente que faz absurdo. E eu tenho certeza que se ele fosse candidato pela esquerda, ele nunca ganharia, mas essa extrema-direita pegou o que é de pior no mundo e vota. É só a pessoa ser desse jeito. O que tiver de pior, pode ser o que for de pior, que se candidatar pela extrema direita, pode ter certeza que vai ser eleito, né? É lá Brasão, essa turma toda, né? A gente sabe como é que é a direita. Eles falam que quer combater a corrupção, que bandido bom é aquele negócio, mas na verdade eles são bandidos também, são protege bandidos. Lá na Câmara você sabe como é que ele vota quando tem um discurso, mas na hora de votar ele só vota para defender bandido, né? Eles são os verdadeiros defensores do bandido. Vamos pro próximo vídeo aqui de um rapaz que ele tem uns vídeos top demais, a gente sempre traz os vídeos dele aqui. Da catarse bolsonarista, que tinha como atração principal um pastor evangélico
acusado de um montão de crime. E também os deputados geniais, né? Tem um que até sabe falar inglês. Lotou a praia de Copacabana com cerca de 30 mil deficientes mentais. Lula chamou ninguém menos do que a Madonna. Ensina pros integrantes do partido nazi fascista bolsonarista como é que se faz um show. Madonna não é uma pecadora qualquer. Ela simplesmente é a mulher que reinventou o pecado nos anos 80, empoderando milhões de mulheres a saírem da sombra do machismo que ainda hoje persiste em mentes doentes pelo Brasil, não é isso ou não? Transgressora, empoderada, linda e sem pudores, Madonna era desejada por homens e mulheres, por cristãos, judeus ortodoxos e até muçulmanos que eram embalados pelo seu repertório, que gritava ao mundo: para de me castigar porque eu só quero ser feliz, eu só quero amar, eu só quero viver, eu só quero transar. E contribuiu para a libertação de uma moral cristã velha, antiga, que já deveria estar em desuso, mas que até hoje muitas meninas ainda são submetidas. Madonna fez o mundo repensar esses valores de 2000 anos atrás, onde ainda hoje querem impor goela abaixo que as mulheres são menores e que devem ser submissas aos homens. Eu sei que a Nicole estava implorando por testosterona. Eu nunca duvidei disso. Mas Lula não tá nem aí. Trouxe logo a Virgem Maria do pecado para rasgar a Bíblia e trazer à tona o verdadeiro poder da mulher, fazendo tremer as bases desses grandes homens cristãos de família que acham que podem dominar o mundo, mas não conseguem nem lotar um show de horrores em Copacabana. Tô falando sério! É, né? Esse cara é muito bom. A gente sempre tá aqui trazendo os vídeos dele. Um cara muito inteligente, sabe fazer humor distraído, que humor inteligente, né? Não precisa você ofender, não precisa você xingar, não precisa você diminuir a minoria para você ser engraçado, ser divertido, né? Ele traz de uma forma leve, tão divertida, que os vídeos dele sempre viraliza, né? É o jeito certo, né? A gente tá aqui sempre batendo, né? Que esse bolsonarismo, a gente viu aí na reportagem, né? O que ele traz de ruim, né, para a política, porque se não fosse eles, esses políticos de mente doentio, que esse povo tem a mente doentio, né, gente? Que eles vão ali para a tribuna falar fala de Lula, que é cachaceiro, mas tem deputado ali que chama Lula de cachaceiro, mas já matou gente, né? Pegou um carro embriagado e tirou vida de gente inocente que só tava trabalhando, só ia para casa, e eles com o carro cheio do que não presta, né? De bebida, que bebida não presta. Se prestasse, ele não pegava um carro, né? Então, assim, eles acusam o PT, eles acusam a esquerda do que eles são capazes de fazer nas escuras, né? Mas, na verdade, hoje em dia, nem isso eles estão fazendo, porque eles sabem que o eleitorado dele quer que ele, quanto mais pior para eles, são melhor, né? Infelizmente, tem muita gente que esses deputados só conseguiram chegar lá através do voto dessas pessoas que vota. Tem muita gente que não é enganada, que não sabia dessas coisas desses deputados, mas tem muita gente que só vota neles porque eles fazem exatamente o que eles pensam e o que eles querem que faça, né, gente? É muito triste a gente ver uma Câmara com deputado nesse nível, né? E fica, muito obrigado por chegar até aqui. Não esqueça de deixar seu like. Chegou até aqui, não é inscrito ainda? Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe esse vídeo e vamos para mais vídeos. Se possível, deixe aquele velho Pix para ajudar a gente a combater o fascismo e o bolsonarismo todo santo dia. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará.